Polícia Civil envia ofício ao presidente do Paysandu sobre suposta situação irregular na venda de ingressos. De acordo com o documento, o caso poderá levar à conduta criminalizada de cambismo. A Polícia Civil leva em consideração um vídeo de um homem com 30 ingressos, dito pelo próprio. A Polícia Civil encaminhou um ofício para o presidente do Paysandu, Maurício Ettinger. Em relação à venda de ingressos para a partida contra o Amazonas, no dia 1 de outubro, pela quinta rodada do quadrangular da Série C. O documento foi baseado em uma reportagem no Bom Dia para desta quarta-feira, onde mostrava a venda de ingressos em quantidade superior à estabelecida pelo regramento, numa suposta situação irregular que poderá levar à conduta criminalizada de cambismo, ao teor da Lei 14, 597 2023 em outro vídeo, outro homem mostra um maço de ingresso, com quantidade desconhecida. A venda de ingressos iniciou na terça-feira, dia 19, e em cinco horas já não havia mais ingresso disponível para a arquibancada do lado B do mangueirão, o que gerou revolta de vários torcedores nas lojas Lobo. A reportagem do G entrou em contato com a assessoria de comunicação do Paysandu para buscar um posicionamento do presidente Bicolor e aguarda o retorno. Também foi solicitados os posicionamentos da Polícia Civil e do Ministério Público do Pará. A matéria será atualizada após receber as respostas. Se inscreva no canal, deixe seu like e tenha todos os dias vídeos atualizados. Deixe nos comentários o que achou da notícia.